Então a Bíblia diz que a sunamita chegou até Eliseu e disse assim: Eliseu, sabe aquele filho que eu não pedi ao Senhor? E o Senhor me deu dizendo que seria uma bênção na minha vida, Eliseu. Aquele filho morreu. Eliseu, meu filho morreu. Traga o meu filho de volta. Eu quero meu filho de volta. Eu sei que tu és o santo homem de Deus. E se tu orares, o meu filho vai ressuscitar. Ela foi procurar Eliseu pelo meio da estrada. Ela chorava e lhe perguntava o que aconteceu. Ela disse: vai tudo bem, vai tudo bem. Não contou seu problema a ninguém. E aos pés de Eliseu ajoelhou e disse: meu filho morreu, me ajude por favor. O Deus de Eliseu está aqui. Então a Bíblia diz que Eliseu voltou até a casa da sunamita. Chegando lá, Eliseu se deitou sobre aquela criança. E com o calor do corpo de Eliseu, com a unção dobrada que havia em Eliseu, aquela criança reviveu. Ele reviveu. Ele reviveu. Ele reviveu. Ele reviveu. Para a glória de Deus. Nossa amada irmã Enilda. Oh, glória! Vamos abrir a palavra do Senhor mais uma vez, na primeira carta aos Coríntios. Aleluias! No capítulo de número 15. Oh, vamos ler apenas um versículo de número 52. Aleluia! Vamos colocar sobre os nossos pés, amado. Aleluias! A palavra de Deus em 1 Coríntios, capítulo 15, verso 52, nos diz assim: no momento, no abrir e fechar de olhos, ao ressoar a última trombeta, a trombeta soará, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Pai maravilhoso, Deus santo, Deus poderoso, nós lemos agora a Tua palavra mais uma vez nesta noite. Pai, nós Te damos graças pelo privilégio de estar na Tua casa, na Tua presença, sentindo a Tua glória neste lugar. Pai amado, Deus santo, me usa, Senhor, como um canal de bênção nesta noite, meu Pai. Abençoa a Tua igreja amada, Senhor, para receber o alimento da Tua parte, Senhor, nesta noite. Pai, derrama a Tua graça em nosso meio, cada vez mais. Nós Te pedimos, ó Deus, em nome de Jesus. Oh, podeis assentar adorando, glorificando e exaltando o Todo-Poderoso nesta noite. Oh, aleluia. Amados, a doutrina da segunda vinda de Jesus, o arrebatamento da igreja do Senhor, é algo que não podemos deixar de enfatizar. A igreja do Senhor, ela precisa cada dia estar proclamando esta verdade. Ele virá, Jesus com certeza virá. E Paulo escreve nesta carta que nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. E como nós, igreja de Cristo na terra, como é que nós estamos esperando este grande acontecimento?
como é que você está esperando este grande acontecimento? E alguém pode chegar para nós e perguntar até: por que é que esses crentes têm tanta certeza que Jesus voltará? É a palavra de Deus que nos garante isso. A Bíblia, a imutável palavra de Deus, ela nos afirma, tanto no Antigo Testamento quanto no Novo, que Jesus vai voltar. Ele virá para buscar o teu povo. Se você abrir a palavra de Deus, no livro de Daniel, no capítulo 7, no versículo 13, aí você vai ver Daniel relatando então que tem uma grande visão, e ele vê um semelhante ao Filho do Homem vindo nas nuvens. Oh, grande Deus! É, Senhor. E se nós vamos mais um pouquinho no livro de Daniel, no capítulo 9, está lá descrito as 70 semanas. Ei, tantos homens esmiuçam o que está contido neste capítulo, porque ele fala da volta de Jesus, dos últimos acontecimentos, de como se dará a volta do Senhor. Oh, aleluia! É tremenda a palavra de Deus. Deus derrama tanta graça na vida de Daniel, lhe mostra coisas tão lindas, mas tão lindas, a nosso respeito, a respeito deste povo que está vivendo hoje, do que vai viver amanhã até a volta de Jesus. Que no capítulo 10 de Daniel, no versículo de número 8, Daniel não resiste tanto poder vindo da parte de Deus sobre a sua vida, que ele relata que ele chega a desmaiar. Aleluia! Porque é lindo demais ver a glória de Deus. E Daniel contemplou Jesus nas nuvens, porque Deus estava lhe mostrando como seria a volta do Filho de Deus. Aleluia! Isaías, no capítulo 35, no verso 4, ele diz: ei, aos turbados de corações, aleluia, esforçai-vos e não temais. Escreve Isaías, porque o vosso Deus virá. Ele virá com toda a força, com vingança, com justiça, com recompensa, mas ele virá e vos salvará, diz Isaías. Ele disse que ele virá e nos salvará. Aleluia! Ah, Senhor. E o próprio Jesus, quando esteve aqui na terra, quando andava aqui, deixou o seu registro. E nós podemos ver em João capítulo 14, verso 2 e 3, ele diz assim: eu vou para o Pai, mas vou vos preparar lugar, para que onde eu estiver, estejais vós também. Oh, aleluia! Foi isso que o próprio Jesus disse. Ele disse: eu vou, mas eu vou voltar para vos levar, para estar juntinho de mim. Oh, Jesus lindo, Jesus maravilhoso, que grande amor teve o Senhor por nós. Aleluia! Em Atos dos Apóstolos, no capítulo de número 1, versículo 10 e 11, está lá registrado: 2 varões de branco, ao contemplar os varões Galileu, olhando para o céu, vendo Jesus dar assunto ao céu após a sua ressurreição, ele disse: o que estais a olhar? Este mesmo que viste subir, vai voltar para vos buscar. Oh, aleluia! Ele vai voltar. Está na palavra.
Oh, no Antigo Testamento e confirmando no Novo, Jesus vai voltar. Isto é uma certeza. E o que acontecerá? O que vai acontecer ao soar da trombeta? Oh, aleluia. Esse mistério nos foi revelado através da santa palavra de Deus. Paulo descreve: os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, mas os mortos em Cristo vão ver a glória de Jesus primeiro. E os vivos serão transformados, porque lá na glória não entra esta carne corruptível. Essa carne que está propícia ao pecado não pode entrar na glória de Deus. Ela precisa ser transformada, renovada, restaurada, modificada para entrar na glória. Aleluia. Na glória não vai entrar pecado. Na glória não entra carne contaminada. Oh, na glória vai entrar lavados e remidos no sangue do Cordeiro. Oh, aleluia. Mas a palavra de Deus diz que ao soar da última trombeta, infelizmente, alguns vão ouvir: aparta de mim, porque eu não vos conheço. E quando a palavra de Deus nos diz isso, amado, o que nos preocupa é que esta palavra afirma que: Senhor, não profetizei eu em teu nome, não preguei, não louvei, não andei por aí como cristão. Mas Jesus vai dizer: aparta de mim, porque eu não vos conheço. Para entrar na glória com Jesus, não basta apenas fazer parte de um ministério. Não é vir à igreja toda semana, todos os domingos, todos os cultos. Para estar com Cristo na glória, é preciso ser diferente. É preciso fazer a diferença. É preciso ter uma novidade de vida. Uma vez que você diz que tem Cristo, deixa a glória dele brilhar na sua vida. Ande por aí como luz do mundo e não como treva, porque senão tu não verá a glória de Deus. Você não vai ouvir o soar da última trombeta, porque só vai escutar quem estiver apto, só vai ouvir quem estiver preparado. Isso, irmãos amados, é coisa muito séria ser cristão. É coisa muito séria dizer que você tem Cristo na sua vida. Oh, Deus tremendo. Quando é que Ele virá? Quando Jesus virá? Eu preciso me preparar. Quando é que Jesus vai voltar? Se você abrir a palavra de Deus em Mateus 24, você vai entender, mais precisamente no versículo de número 36, que nós não podemos saber. Ele diz lá nesta palavra: o dia e a hora ninguém sabe, somente o Pai. Só o Pai sabe. Nem os anjos sabem, somente o Pai. E eu preciso estar preparada. Mas qual será o momento? Como se dará isso? Quando é que Ele vai voltar? Nem os anjos sabem, e eu também não tenho como saber. Por isso
é que eu tenho que estar pronta. A palavra de Deus no mesmo capítulo 24, no versículo 43, ele diz assim: ei, e ele virá como um ladrão na noite. Ele virá como um ladrão. Agora, irmãos, vamos pegar as atitudes de um ladrão para entender na íntegra o que Deus quis dizer com isso. E ele virá como um ladrão. O ladrão vem de repente, na hora que ninguém espera. Porque diz essa palavra que se o pai de família soubesse qual vigília da noite viria o ladrão, então vigiaria e guardaria sua casa. Mas ninguém sabe. O ladrão vem de repente. Ele vem em segredo. Ele vem em segredo. O ladrão é rápido. Quando ele entra num determinado lugar, ele tem pressa para sair dali, porque ele tem medo de ser pego. O ladrão é rápido. Então o Senhor diz que será rápido. Mas o grande segredo desta parte da palavra de Deus é que o ladrão só pega o que há de melhor no ambiente. Esse é o mistério desta palavra. Jesus virá como um ladrão, de repente, em segredo, num abrir e fechar de olhos. Mas eu quero vos dizer que ele só vai pegar o que há de melhor. Só o que há de melhor. Ele só vai levar o que há de melhor.